Há 30 anos atrás, a gente estava tocando a música que a gente vai tocar agora, nos porões, realmente nos porões de São Paulo. E a gente vai tocar ela agora aqui, para todos vocês. Comemorando nossos 30 anos de existência como banda. Essa música fala mais ou menos assim. O que lhe der? A televisão me deixou burro, muito burro demais. Agora todas as coisas que eu penso me parecem iguais. O sorvete me deixou privado pelo resto da vida. Alguma coisa, mas eu não faço nada. A luz do sol me incomoda quando deixa a cortina fechada. É que a televisão me deixou burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto com os animais. O filho, fala pra mãe que tudo vai ter que captar meu coração pra curar. Esse me entende pelo menos uma vez criatura. A mãe diz pra eu fazer alguma coisa, mas eu não faço nada. A luz do sol me incomoda, então deixa a cortina fechada. É que a televisão me deixa um burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto dos amigos.